A cearense Benigna Cardoso da Silva, conhecida como Menina Benigna, foi beatificada ontem. Assassinada aos 13 anos com golpes de facão por reagir a um estupro, ela virou símbolo da resistência contra a violência sexual de crianças e adolescentes numa época em que não se falava em feminicídio, um crime tipificado na lei. E o primeiro episódio da série Feminicídio vai mostrar como é o ciclo da violência que culmina com o assassinato da mulher. As agressões cometidas dentro de um contexto conjugal ocorrem em um ciclo dividido em três fases que se repetem. As políticas de defesa à mulher. Para virar a página, depois de um período de violência, Daniela recorreu às palavras. Narrou uma história que, apesar de difícil, precisava ser contada. Uma forma de se fortalecer e ainda apoiar outras tantas mulheres como ela. Eu fiquei 20 anos num relacionamento abusivo e, naquela época, ninguém falava sobre isso. Década de 90, início dos anos 2000, que foi quando eu me casei. E quando eu rompi com isso em 2013, ainda não se falava sobre relacionamentos abusivos da forma como hoje em dia a gente tem acesso à informação. E eu precisei entender, eu quis estudar, entender por que eu tinha demorado 20 anos para poder sair desse ciclo. Depois de vencer a vergonha, o medo e a frustração, Daniela foi em busca de conhecimento e desde 2018 faz atendimentos e divulga informações nas redes sociais para apoiar vítimas de violência doméstica na luta para seguir em frente. Hoje, o recomeço de Daniela é uma realidade. Eu queria pegar o tempo de vida que me restasse e fazer uma história completamente diferente. E hoje em dia eu tô casada, tenho um relacionamento super saudável, né? Foi meu primeiro namorado na adolescência. E a gente tem uma vida ótima. Então, assim, realmente é possível a gente ressignificar as dores da gente. E a gente fazer disso uma força, que foi o que me motivou a fazer esse projeto e levar essa informação, porque eu realmente acredito que a informação ela salva vidas. Além de coragem para romper o silêncio, o conhecimento tem papel fundamental para pôr fim às situações de violência doméstica. Isso porque, em muitos casos, as agressões começam de forma muito sutil e são vistas como algo comum no relacionamento. E sem entender o que de fato está acontecendo, as mulheres sequer conseguem perceber que precisam procurar ajuda. A Lei Maria da Penha, criada em 2006 para reforçar o enfrentamento à violência contra as mulheres, traz uma descrição das 5 formas de violência, que podem ser caracterizadas como físicas, psicológicas, sexuais, patrimoniais e morais. A violência física ocorre quando o agressor provoca lesões no corpo da vítima. Geralmente, se dá por meio de puxões, tapas, socos ou uso de armas gerando ferimentos. A violência psicológica causa danos emocionais e perda da autoestima. Em muitos casos, a mulher é impedida de falar com outras pessoas, recebe ameaças ou passa por humilhações. Já no caso da violência sexual, além de ser obrigada a fazer sexo com o agressor, a vítima ainda pode ser impedida, por exemplo, de usar métodos para a prevenção da gravidez. A violência patrimonial ocorre quando são provocados danos de forma intencional a um bem da vítima, como estragar um celular. Ou, em certas situações, o agressor chega a controlar o dinheiro da mulher. Quando ocorre a violência moral, a mulher é acusada de traição, tem a vida íntima exposta ou é desvalorizada pela forma de se vestir. Quando ela chega aqui, ela já está descrente, ela já está muito triste, ela está frustrada com aquela relação, né? E aí a gente tem que fazer esse trabalho de sensibilização para mostrar que o que ela vivenciou foi violência doméstica. Já se sabe que as agressões cometidas em um contexto conjugal ocorrem dentro de um ciclo formado por 3 fases específicas. E concluídas essas etapas, tudo volta a se repetir com cada vez mais frequência. A primeira fase é chamada de aumento da tensão. O agressor fica nervoso por qualquer motivo e a mulher tenta de tudo para que ele não fique irritado. A segunda fase é o ato de violência.
A partir daí, tem início a fase 3, quando o agressor promete mudanças e se mostra carinhoso com a vítima. Após alcançar a reconciliação, o ciclo de violência é retomado. Cada vez que esse ciclo se fecha, a violência seguinte ela é mais intensa do que a violência anterior. E esse ciclo, se antes demorava 6 meses, ele vai encurtando, exatamente. E esse encurtamento faz com que, inclusive, agora eu já nem fale mais de ciclo, eu falo de espiral da violência, porque ele vai criando uma espiral. E lá no topo é aquilo que a gente teme, que é o feminicídio. Casos de mortes que estão todos os dias nos noticiários. Só em Minas Gerais, até o mês de agosto deste ano, foram registrados 238 casos de feminicídio tentados ou consumados. E 114 mulheres foram mortas. Ela é, para mim, ela não era, ela continua sendo. Ela sempre foi trabalhadora, ela com 12 anos ela fazia bolo de pote para vender, para ela ter a sua própria renda. Tinha o sonho de fazer a faculdade de esteticista, porque eu vou ser a melhor de BH. Eu vou te dar uma casa, mas nós não vamos sair do alto, nós não vamos perder a nossa origem. Esther enfrentou em silêncio as agressões do ex-companheiro e a situação só foi revelada após a morte. E, infelizmente, não buscar ajuda é algo relativamente comum. De acordo com a pesquisa Visível e Invisível, a vitimização de mulheres no Brasil, do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, cerca de 45% das mulheres que sofreram violência nos últimos 2 anos não tomaram nenhuma medida em relação à agressão mais grave sofrida. Eu presenciei minha mãe vivendo o abuso, eu vivi o abuso, mas eu só descobri que eu vivia o abuso quando eu perdi a minha filha. E a minha filha viveu o abuso porque ela viu eu passando pelo abuso e a todo momento sendo forte. Esther foi assassinada em 2020 e morreu nos braços da mãe quando saía para o trabalho. O ex-namorado foi condenado a pouco mais de 26 anos e está preso. Quem passa pela rua onde o crime aconteceu, no bairro Vera Cruz, em Belo Horizonte, encontra um muro em homenagem a Esther. As redes sociais também viraram espaço para manter a memória viva e exigir justiça para todas as mulheres. Quando foi criada a página, era justiça por ela. Mas hoje não, a justiça não é só pela Esther. A justiça leva o nome dela, a página leva o nome dela. Mas a justiça é por todas nós.